Estamos chegando perto! Ai, eu não vejo a hora! Eu tô tão animada que sinto vontade de gritar. Ihá! Canterlote, lá vamos nós! Ai, espero estar com uma aparência bem festiva. Lá está! Canterlote! Oh, Canterlote não é maravilhosa nessa época do ano? É, eu queria que a noite da lareira calorosa fosse todo dia. Nossa, tem tanta coisa pra ver que eu acho até que os meus olhos vão pular pra fora. Tive uma ideia. Vamos brincar de vejo com os meus olhinhos enquanto caminhamos. Eu primeira. Eu vejo um pirulito de 2 metros. Eu vejo um pônei de neve. Eu vejo alguém comendo uma casa de pão de mel. Eu mesma. My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria. My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração, gentileza, e a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony. Não acredito que a Princesa Celestia nos escolheu para a peça mais Noite da importante lareira da estação. calorosa. Vocês imaginam que honra isso é para todas nós? Eu queria que ela não me honrasse tanto. Eu não posso ir pro palco. Eu não quero todo mundo olhando pra mim. Fluttershy, querida, não tem motivo nenhum para ficar nervosa. Não? É claro que não. Em toda Equestria, os pôneis vão apresentar suas peças teatrais na Noite da Lareira Calorosa em suas cidades. É tradição. Quer dizer que vão estar ocupados demais pra verem a nossa peça? Não. A nossa peça é a de Canterlote, a maior e mais importante produção de toda Equestria. Muitos pôneis virão nos assistir. Muitos? Centenas. Centenas? Quem sabe milhares. Ai, não, meu cabelo! Applejack, me faz o favor de fechar as janelas, querida. Rainbow Dash! Rainbow Dash! Muito obrigada, muito obrigada. É a reencenação da Fundação de Equestria. E não um show da Rainbow Dash. Bom, devia ser um show da Rainbow Dash. Eu sou a estrela. Fluttershy, você tem que sair daí. Cortina em 2 minutos. Twilight, deixa que eu cuido disso. E o meu cabelo? A peça da Noite da Lareira Calorosa é sobre harmonia e amizade. Feche essa janela! Era uma vez, bem antes do governo pacífico de Celestia e antes de descobrirem a nossa linda terra de Equestria, os pôneis não conheciam a harmonia. Era uma época estranha e sombria, em que os pôneis estavam atrapalhados pelo ódio. Eu sei, acreditam nisso? Naquela época temerosa, cada uma das 3 tribos, os Pégasos, os Unicórnios e os pôneis terrestres, não ligavam para o que ocorriam com as outras tribos, mas só com seu próprio bem-estar. Naqueles tempos turbulentos e até hoje, os Pégasos eram os administradores do clima, mas eles exigiam algo para compensar. Comida que só os pôneis da Terra conseguiam plantar. Os unicórnios exigiam a mesma coisa, por trazerem o dia e a noite. E aí reinava desconfiança entre as tribos, até que num dia fatídico, a coisa pegou fogo. E qual foi a causa do conflito entre os pôneis? Foi uma tempestade estranha que dominou a terra e acabou com a paz precária das tribos. Os esforçados pôneis da terra não puderam cuidar da agricultura. Os pôneis da terra estavam congelando. A terra dos Pégasos não estava melhor. Os
Os Pégasos estavam com fome. E os unicórnios estavam congelando e com fome. Nem a mágica dos unicórnios adiantava contra a tempestade. Cada tribo culpava as outras pelo seu sofrimento. E à medida que ficavam mais bravos, a tempestade piorava ainda mais. E aí decidiram fazer uma grande reunião para descobrir uma forma de lidar com o clima. Cada tribo enviou seus líderes. A filha do rei unicórnio, a princesa Platimum. O governante dos Pégasos, o comandante Hurricane. E, por fim, o líder dos pôneis terrestres, o chanceler Puddinghead. Quem sabe as 3 tribos pudessem finalmente resolver suas diferenças e chegar a um acordo de como enfrentar o desastre. Eu quero saber por que é que os pôneis terrestres se apropriam de toda a comida. Nós? Não nos apropriamos da comida, foram vocês! Espera, tem razão, fomos nós! Mas só porque os Pégasos estão fazendo nevar pra valer! Pela 100ª vez, não somos nós! Não estamos fazendo nevar! Só podem ser os unicórnios! Estão fazendo isso com sua mágica medonha! Como ousa! Ao contrário de vocês, Pégasos marginais, nós, os unicórnios, nunca desceríamos tão baixo assim! Bom, se vocês não terrestres não vão parar de usar seus poderes esquisitos pra congelar todos, então eu não tenho nenhuma ideia! Nossa, que chocante! Um pônei terrestre sem ideias! Comandante Hurricane, por favor, já chega de insultos! Você não é meu chefe, sua porcaria real! Ah, como é que é? Eu sou uma princesa, não admito que me tratem desta maneira! Eu vou embora primeiro! Não, eu vou primeiro! E a tempestade continuava. Então, a reunião das tribos não saiu como o esperado. E os 3 líderes voltaram para casa para cuidar de suas feridas e, principalmente, reclamar. Atenção! Não devia estar curioso a respeito da reunião? Comandante Hurricane, como é que foi, senhor? Horrível! Os líderes das outras tribos são muito desrespeitosos. Não entendem que somos uma tribo de guerreiros poderosos e que não deviam nos desafiar. Temos que sair de formação com aqueles potros fracos. Clover the Clever, preciso de você! Sim, majestade. As outras tribos de pôneis cederam a razão como eu previa? As outras tribos são impossíveis! É claro, não posso mais suportar ficar perto daquelas criaturas tão baixas. Nós, os unicórnios, somos nobres e majestosos e não queremos mais contatos com esse tipo de pônei.